Mostra a cara, mostra a cara! Por que você não deu ré em cima? Mostra a cara. Eu desculpa, brother. Mostra brother a cara. Não. Mostra a cara, aqui ó. Tá vendo aqui ó? Tá vendo aqui ó? Depois eu sou errado. Eu trabalho, velho. O dia inteiro. Eu trabalho o dia inteiro pra você fazer isso comigo. Tô vendo um trem desse, não, velho. Eu sabia. Ninguém deu.